Beleza. Deve ter aparecido uma notificação aí para vocês. Só dar um ok lá. E vamos começar aqui, galera. Seguinte, pessoal. Eu tô com a câmera ligada aqui, tá? Só para vocês verem que eu tô falando aqui com vocês. Eu vou desligar minha câmera e a gente vai partir aqui para nossa imersão aqui. Beleza, galera? Seguinte. A gente vai fazer 3 dias. Beleza? 3 dias, tá? Hoje, dia 10. Dia 11, amanhã e quinta, né? Dia 12, tá? Hoje, galera, vamos falar aqui, parte básica, amanhã, não, enfim, depois eu conto para vocês, tá? Depois eu conto para vocês. Beleza, galera? Deixa eu perguntar aqui para vocês: quem já leu o e-book? Quem aqui já leu o e-book? Vamos lá, quem aqui já leu o e-book, galera? Vocês já baixaram, já leram? Começaram a ler? Manda aí para mim, manda aí, galera. Quem começou, galera? Quem já começou a ler? Tem bastante coisa lá, pessoal. Tem bastante coisa lá, manual prático para vocês, galera. Tá? Sigam, vão seguindo, vão lendo, galera. Vocês têm que ir imergindo isso aí para começar a aprender, beleza? Não, ainda não. Já consegui, já não. Que e-book? Não, que e-book não, ninguém mandou. Tá, galera? Vocês se cadastraram, vocês. Assim, no mesmo instante. Ah, legal, legal. Só um pouco, já vi. Quem ainda não baixou, pessoal, tá no... Foi mandado por e-mail e tá no... Muito conteúdo no livro, é isso aí, Joel. E foi mandado no grupo, tá, galera? Tá? Tem lá, beleza? Beleza, meu povo? Então, vamos lá, galera. Seguinte, já deu 3 minutos aqui. Bora lá. Bora lá. Pessoal, antes de mais nada, eu só queria falar para vocês aqui que, assim, enfim, agradecer todo mundo aqui, sabe ou não sabe, eu tenho treinamento sim, vou vender para vocês, vou vender meu treinamento no final, não tenho dúvida disso, tá? Fiquem tranquilos, beleza? Por que que eu faço isso? Já vou falar aqui de cara por que que eu faço isso. Eu vou ensinar vocês um monte de coisas, mas não tem como dar tudo para vocês. Não tem. Beleza? Mas eu agradeço muito aos meus alunos. Já passei de 1.500 alunos, galera, e é eles que estão patrocinando isso aqui para mim poder fazer hoje, né? Para eu poder fazer hoje esses eventos gratuitos e poder ensinar. E aí cada um decide o que quer da sua vida. Tá bom? Aqui não tem enrolação, não tem nada. Eu vou provar, galera, para vocês nesses 3 dias que vocês podem ganhar dinheiro, que eu ganho dinheiro, que os meus alunos ganham dinheiro, que existe uma forma de fazer isso. Beleza? Existe uma forma de fazer isso, existe um processo. Tranquilo? Ah, Jean, eu não quero fazer. Tranquilo, fica aqui, aprende tudo que você puder absorver de mim. Beleza? Pessoal, prestem atenção. Eu vi que alguém perguntou lá, ah, o que que vai ser colocado em prática? Tudo que eu falar, você tem que colocar em prática. Beleza? Tudo que eu falar, tá? Boa noite a todos aí que estão entrando agora. Pessoal, papel e caneta, anotem cada insight, é muito insight que eu vou dar aqui para vocês, beleza? Anotem, prestem atenção, aproveitem o máximo, tirem as dúvidas, tá? Isso aqui é muito bacana para vocês poderem aprender. Tranquilo? Então, assim, de novo, agradeço aqui aos meus alunos que por causa deles eu consigo fazer esse evento aqui e tá ajudando quem mais precisa aí para começar nesse mercado, tá bom? Deixa eu só ver aqui, só um pouquinho, a gente já vai começar. Beleza, vamos lá, galera. Só vendo meu suporte aqui, bora lá. Galera, é o seguinte. O que que vocês vão aprender nesses 3 dias aqui, tá? Principalmente, galera, esse conteúdo é para quem está começando do zero. Eu vou tirar minha câmera aqui, bora lá só no conteúdo, tá? Não fique olhando para mim, não. Bora lá, galera, é o seguinte. Esse conteúdo é focado para quem quer começar, tá bom? Então, hoje é muito focado para quem quer começar. Tem algumas coisas para quem já sabe? Claro que tem. Sempre tem conteúdo, tá? Então, assim, você vai aprender a começar do zero, você vai interpretar o gráfico, vai entender como funciona o gráfico, que é o que mais importa nesse mercado, beleza? Como operar com risco baixo? Esse é o segredo, galera, operar com risco baixo. Risco vai ter? Claro, tudo tem risco. Atravessar a rua tem risco, beleza? Então, assim,
A gente tem que aprender a fazer isso, tá? Depois, a gente vai conhecer, a gente vai se aprofundar em mini índice e mini dólar. Isso vai ser amanhã. Amanhã a gente vai falar exclusivamente do mini índice e do mini dólar, que é o que a gente opera na nossa Bovespa aqui, na B3, né? É o que a gente opera, beleza? Vocês vão entender também na quarta-feira, terça, quarta, na quinta-feira, os pontos. O que que eu classifico como um ponto de entrada? Aonde que eu entro? Por que que eu entro ali? Beleza, galera? E por que que é tão assertivo o que eu faço? O meu método, beleza? E principalmente, galera, começar a pensar como trader consistente, criar um mindset. O que é mindset, gente? Modelo mental. Beleza, galera? Tá? E isso aqui, galera, como se tornar um trader, né? Um day trader e ter renda extra. Ou quem sabe, daqui a um tempo, viver disso. Beleza, pessoal? É disso aqui que vocês podem esperar dessas três aulas, tá? Vou dar meu máximo aqui para vocês. Beleza? Para tentar passar o máximo de conteúdo possível, tá? E galera, o que que é o mais importante dessa atividade que eu vejo, que eu quis para mim isso, eu quis para minha vida isso, era liberdade geográfica, liberdade de tempo e liberdade financeira. Para quem não sabe o que é liberdade geográfica, cara, eu poder trabalhar da onde eu quiser, tá? Mas esquece aquela história de ficar sentado na praia lá com notebook. Não é isso, tá? Mas é onde você quiser. Você quer viajar, você viaja. Você quer fazer o que você quer, você faz. Enfim, não quero fazer nada de manhã, não faz, beleza? Liberdade de tempo e financeira. É isso que o day trade me proporcionou. Não foi fácil. Não estou dizendo que é fácil. Não é. É simples, mas não é fácil. Entenderam? Simples, mas não é fácil. Tá bom, galera? Então, é o seguinte, se liga nisso aqui, ó, tá? Vocês vão estar recebendo isso aqui, ó. Esse treinamento aqui, galera, eu vendo ele por R$ 497. Vocês estão recebendo ele de graça. Eu vou passar de graça isso aqui para vocês. Tá bom? Então tem curso para iniciantes, o básico, tem o gratuito, tem o meu método 1K, eu tenho minha mentoria anual aqui, mentoria de trade barra negócios, tá? Então, enfim, é isso aqui que você está recebendo aqui, tá bom? Então, assim, fique, preste atenção, não falte, tá? Não falte, porque eu não vou passar replay para vocês. Beleza? E, Jean, por que que você está fazendo gratuito isso? Por que que eu estou fazendo gratuito? Galera, porque eu estou cansado de ver a galera querendo entrar no mercado, caindo na mão desses picareta, desses youtuber, que fica ensinando essa baboseira para vocês e vocês vão lá e perdem dinheiro. A coisa que eu mais recebo de e-mail. Ou as pessoas me chamam no Telegram, no Instagram, no Telegram, Jean, perdi todo o meu dinheiro. O que que eu faço agora? É isso que eu mais recebo de e-mails e contatos das pessoas, tá? Então é por isso que eu estou fazendo. Eu quero colocar vocês desde o começo no caminho certo. Beleza, galera? Tá? Entendido isso? Então é por isso que eu estou fazendo isso, tá? Eu estou cansado. Esse mercado é um lixo. Esse mercado é podre. As pessoas só querem ganhar dinheiro em cima das outras e não ensinam nada que vale a pena. Beleza, galera? Então é por isso que eu faço, tá bom? Então vamos lá, galera. Ó, vocês estão aqui e vocês querem chegar aqui. Liberdade financeira. Quem aqui, galera? Pessoal, manda aqui para mim, só para ver se vocês estão acordados. O que que vocês querem com day trade? Jean, day trade para mim, eu quero uma renda extra. O que que você imagina que o day trade vai te proporcionar? Quero uma renda extra, quero viver disso. Não sei, sou só curioso, gosto do mercado. O que que vocês querem com o tal do day trade? O que que você espera dele? Manda aí para mim. Deixa eu ver aqui o que vocês querem. Tá. É isso, galera. Eu também buscava isso, tá, pessoal? Quem aqui é CLT? Quem aqui é CLT e não aguenta mais? Só para saber, quem aqui é CLT e não aguenta mais? Tá, era isso, galera, tá? Então, assim, ó, eu também, galera, eu fui CLT, eu trabalhava na área de tecnologia, só para vocês conhecerem um pouquinho, tá? A gente já vai entrar no curso aqui. Eu não aguentava mais ter um teto salarial. Eu não aguentava mais trabalhar, ser muito bom no que eu fazia e ganhar uma merreca todo mês. Eu não aguentava isso, beleza? Foi por isso que eu li
Na época eu li o livro Pai Rico, Pai Pobre. Quem não leu, leia. Pai Rico, Pai Pobre. Na época eu li o livro, tá? Isso foi em 2004. 2004. Eu tô desde 2004 no mercado, galera. Tá bom? E lá eu entendi que eu queria isso. De repente eu descobri o mercado financeiro e eu comecei, tá? Então, assim, o day trade, galera, ele pode te tirar, assim como me tirou já vários alunos meus dessa maldita, enfim, né? Maldita não, né? Mas é a forma como você trabalha, né? Claro, não é ruim, você tem que começar de algum jeito, mas tem que ter hora para acabar, beleza? Um grande amigo meu diz isso, né? Você tem que ter hora para acabar. Então, assim, galera, tá a hora, tá aqui, a oportunidade tá aqui, agarrem e bora lá, beleza? Bora lá, galera. Bora lá. Bom, já perguntei aqui qual o objetivo de vocês, tá? Agora eu vou mostrar aqui para vocês o que que tem que acontecer para vocês atingirem o objetivo de vocês. Pessoal, é o seguinte: muita gente está aqui, ó, iniciante do zero, zero absoluto. Essa aula é para quem está do zero absoluto, tá? Vocês têm que ter, ou pelo menos vão ter uma curva aqui, ó, galera, de estudo, tá? Uma curva de estudo. Ah, Gil, mas eu pensei que você ia dar uma dica hoje e amanhã eu ia ganhar dinheiro. Não existe isso. Desculpa te falar. Não existe a dica mágica. Não existe nada disso. Você precisa aprender. Então vamos lá. Primeiro, você vai aprender uma técnica. Perfeito? Vai conhecer a técnica. Segundo, moldar o mindset. O que é o mindset? Comportamento, modelo mental, tá? Ah, Gê, mas isso é importante? Isso aqui, galera, vamos lá, 85% do sucesso de um trade. Aqui, ó, moldar o mindset. Isso aqui é 85%. Vocês vão entender mais tarde por que que isso é tão importante. E a maioria de vocês não está preparado para isso. A maioria de vocês não tem resiliência. Pessoal, eu passei 7 anos perdendo nesse mercado. Alguém aqui teria passado 7 anos e continuado? Muito pouco, tá? Eu fui resiliente, eu me moldei para conseguir fazer o que eu faço hoje, tá? Então isso aqui é muito importante. Terceiro, gestão de risco. Você vai aprender gestão de risco, tá? Tem que aprender. Sem isso não vai funcionar, beleza? E nesse período aqui, ó, você vai fazer testes. E dentro desses testes, você vai escolher o teu operacional. Ó, é assim que eu quero fazer, tá bom? A partir desse momento, tá? Eu acho muito difícil você virar um trader consistente antes desses 2 ou 3 meses. Ah, Jean, mas aí você me desanimou, cara, porque eu achei que dava para ser consistente e fazer dinheiro em 2 meses, 1 mês. Pode acontecer, mas é difícil, galera. Você precisa treinar. Beleza? É que nem assim, ó, você nunca jogou tênis, você foi começar a jogar tênis. Você vai levar uns 2 ou 3 meses para começar a pegar o jeito do negócio. É natural, entendam isso. Não tenham pressa. Nisso aqui que eu estou falando, eu já estou começando a moldar o mindset de vocês. Beleza? E ó, depois da curva, galera, é aqui que começa, ó, fazer R$ 1.000 no mês, fazer R$ 5.000 no mês. Depois fazer R$ 10.000 no mês. E aqui, galera, é o teu limite, quanto você quiser. Não tem limite. Essa é a beleza disso aqui que eu tô falando, galera. A gente não tem limite mensal. Não tem ninguém que vai te falar, ó, você vai trabalhar, sei lá, 100 e 200 horas por mês, 220 horas por mês, como eu já fiz, e ter um salário no final do mês. Isso aqui não, galera. Você vai trabalhar entre aspas, né? Você vai trabalhar 1, 2 horas por dia e ter o salário que você quiser. É isso aqui te proporciona. Mas precisa passar por isso aqui, tá? Então fiquem claros e entendam isso. Beleza, pessoal? Bora lá, então. Galera, tá todo mundo comprometido, então? Todo mundo aqui comprometido para aprender, galera? Ó, manda aí. Você está comprometido. Galera, comprometa-se com você. Isso é uma das coisas que a gente faz. Eu sou coaching também, galera. Uma das áreas que me ajudou muito nisso aqui é o coaching. Então, assim, ó, se comprometa com você, se comprometa em público, galera. Eu me comprometo, vai, eu me comprometo. Manda aí, ó. Eu sou comprometido e bora lá, galera. Bora lá, beleza? Vamos lá, galera. Vamos lá. Opa, que eu já passei um monte de coisa aqui. Bora lá, bora lá.
Pessoal, vamos começar aqui agora. Seguinte, vou começar a explicar para vocês bem devagar e a gente vai chegar no gráfico, vocês vão entender tudo, galera, tá? Principalmente, eu quero deixar só um aviso aqui para vocês. Quem não entender, galera, não fique com vergonha e pergunte, beleza? Pergunte. Jean, não entendi isso, pode explicar de novo? Manda que eu vou explicar. Tudo bem, pessoal? Manda que eu vou explicar. Bora lá. Galera, a Bolsa de Valores é o seguinte. Quando você fala de Bolsa de Valores, pessoal, Bolsa de Valores, a gente está falando da B3 do Brasil, tá? Vamos só conceituar algumas coisas aqui. Bolsa de Valores, vocês já ouviram falar Nasdaq? Dow Jones? Enfim, outras. Isso são, é a Bolsa de Valores, onde a gente negocia. Tudo bem? Temos uma outra outro mercado que a gente pode operar, que vocês podem operar, que é o mercado de Forex. Muitos de vocês já conhecem e têm interesse. Tudo bem? O que é o mercado Forex? O mercado Forex é o mercado internacional, o mercado de moedas. Ou seja, eu opero a paridade euro-dólar, dólar-iene, entendeu? Então, assim, esse é o mercado de Forex, tá? Ele é um mercado internacional que você pode... A sua conta lá, ela é em dólar. Então, você vai lá e deposita, por exemplo, 200 dólares e começa a fazer day trade lá, tá? Essa do Brasil, você deposita em reais, beleza? E, como todo mundo já ouviu falar, acredito todo mundo aqui já ouviu falar de criptomoedas. Criptomoedas também podemos fazer day trade em criptomoedas, tá? Então, é só algumas das modalidades que vocês podem escolher. Jean, eu não tenho tempo, porque eu trabalho, eu não fico no computador, eu não tenho tempo das 8 às 18 horas, eu não tenho tempo. Forex é uma alternativa para você, ele é 24 horas. Ele só fecha no final de semana. Criptomoedas. Criptomoedas é 24 por 7, galera. Não para nunca. 24 por 7. Então, final de semana, sábado, domingo, se você quiser operar meia-noite, você vai lá e opera. Beleza? O que é opera, Jean? Faz day trade. Tá? Então, é só para vocês entenderem um pouquinho. Nesse workshop aqui, nesse evento, eu vou falar exclusivamente da B3. Tá? Mas a toda técnica que eu ensinar, tudo que eu ensinar aqui vale para todos os mercados. Bora lá, então. Pessoal, o que é day trade? Day trade é uma operação realizada dentro do mesmo dia. Ou seja, eu comprei o dólar subiu e eu vendi. Pronto, realizei uma operação, realizei um trade. Beleza? Operações no mesmo dia, tá? Swing trade, Jean, o que é swing trade? São operações com mais de um dia, tá? Então, comprei hoje Petrobras, vendi amanhã, fez swing trade, beleza? Fez swing trade, tá? Position, o que é um position? Ah, Jean, eu tô me posicionando aqui em Petrobras, eu acredito que daqui, uns 6 meses aí ela vai subir bastante, fez uma posição. Comprou para vender daqui uns 6 meses. Buy and hold, que muitos youtubers falam, né? É você comprar aí visando longo prazo, né? Warren Buffett é um dos maiores investidores, ele faz buy and hold. Ele compra para vender daqui 20 anos, 30 anos, tá? No longo, longo, longo prazo. Mas aqui fica um aviso. No longo prazo, todos estaremos mortos. Beleza? Tá? Então, talvez algumas pessoas aqui que ficam comprando ações quando ela está caindo, agora ficou aqui para longo prazo. No longo prazo, você já sabe. Beleza? Então, fica a dica. Tá, galera? Então, vamos lá. Mais sobre mercado. O que é o mercado à vista? Isso aqui, galera, é só para vocês entenderem, depois vocês podem baixar isso aqui também, tá? É só para dar um conceito geral para vocês, tá? O que é mercado à vista? Mercado à vista, galera, é dividido em dois tipos de mercado, né? Mercado à vista e esse futuro aqui, tá? Mercado à vista são ações. Né? Vai abrir o mercado à vista, né? Ele abre às 10 horas, tá? Às 10 horas. Beleza? Fecha às 17, se não me engano. Tá?
São ações, galera, que você vai poder comprar e vender. Tudo bem? Mercado. Opa, difícil aqui. Tá? Mercado futuro. Tá? O mercado futuro, ele exige uma margem de garantia para a gente operar. Eu já vou explicar depois, tá? E aqui é onde a gente opera o mini índice, o mini dólar, você pode operar café, milho, etc. Beleza? Enfim, pode operar o que quiser aqui, tá? Mas utilizado para quê? Proteção, hedge, quer dizer proteção ou especulação. É o que a gente faz. Day trader faz especulação. Ah, já é errado fazer isso? Não. A gente movimenta o mercado. Tá bom? Posso disponibilizar os slides, sim, tá? Mercado a termo, enfim, aqui não vale a pena falar para vocês. E mercado de opções, tá? O que que é o mercado de opções? Você tem uma opção de comprar uma Petrobras daqui um mês por tal valor, beleza? Eu quebrei em 2000 e... Eu quebrei em 2008 operando opções, tá? Eu quebrei em 2008 operando opções. Beleza, pessoal? Mas vamos lá. Como funciona o índice? Só para vocês entenderem um pouquinho aqui, galera. Essa parte é mais básica, mas é só para dar um geralzinho. Como funciona o índice? Vocês já ouviram falar? Ah, o índice Bovespa subiu 0,5% hoje, blá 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 blá. Tá? Ibovespa ou Ibov, tá? É uma carteira teórica, ou seja, você pega as ações que têm 80% do volume financeiro e elas formam essa carteira teórica. Então ele vai mostrando o gráfico, né? Ele vai montando. Deixa eu só pegar a canetinha aqui. Ele vai montando o gráfico para a gente, né? O gráfico do Ibovespa, conforme um cálculo feito, né? Sobre essas ações aqui, ó, tá? Nem sei direito, acho que são umas 70 ações, nem lembro direito quantas são. Tá? A última vez que eu vi, acho que é por aqui, não lembro. Enfim, isso aqui não influenciei muito. É só para vocês entenderem que quando a gente for operar o mini índice, tá? Ele é o futuro do Ibovespa. Tudo bem? Eles são contratos futuros, beleza? Do Ibovespa. Tá? Então, essa é a carteira teórica. Ah, o Gabriel ali mandou 86 ações. Ah, beleza. Tá? 86 ações, então, galera, tá? Comporta aqui 86 ações. Tá? Então, esse aqui é o índice. Beleza? Mas vamos lá. Tranquilo. Agora, deixa eu pegar aqui. Então, galera, o que é o day trade, né? E por quê? Quais as vantagens? Por que que eu vejo que o day trade, pessoal? Por que que eu resolvi fazer day trade? E por que que um monte de gente fala mal de day trade? Por que que um monte de gente fala mal de day trade? Vamos lá. Tem gente que fala que day trade é arriscado. Enfim. Deixa eu só falar alguma coisa aqui para vocês. Tem muitos influenciadores que eles falam que day trade é arriscado. Por que que day trade é arriscado? Primeiro, porque ele foi lá, não sabia o que está fazendo, fez besteira e perdeu dinheiro. Ah, ele vem falar que day trade é arriscado. Tá? Vamos lá. Primeiro, o cara vem e fala que o bom é comprar buy and hold. Aí ele vai lá e compra, por exemplo, criptomoedas no topo. Estava lá nos 60 mil, 70 mil, sei lá quanto que estava, ele comprou. Aí o mercado caiu 60%, tá? Isso ele não acha arriscado, né? O mercado andar 60% contra ele não acha arriscado, isso é normal, beleza? Então, assim, o que que eu quero dizer com essa historinha? Eu quero dizer que o day trade, galera, você tem menos risco, é menor o teu risco. Sabe por que que ele é menor o teu risco? Porque você não fica posicionado de um dia para o outro. Por exemplo, você comprou Petrobras hoje. Fechou. Acabou de estourar uma guerra, sei lá, não sei aonde, não sei se Petrobras, mas ou qualquer outra ação que vá se prejudicar por uma guerra, né? Alguma coisa assim. Enfim, caiu uma bomba, não sei o que e tal. Pode abrir um gap de baixa, galera. As ações caindo 10%. Enfim, você corre o risco de estar posicionado. Ah, você está dizendo que não é para fazer, Jean? Não estou dizendo. Eu só estou defendendo o meu lado do day trade, tá? Ou seja, para mim, se sobe, o dia abre subindo 10% e se abre caindo 10%, tanto faz, eu não estou posicionado em nada,
Tá bom? Então, assim, o risco é menor, tá? O dinheiro, você movimenta ele por dia, você ganha ou perde dentro do dia e acabou. Beleza? E, como eu falei aqui, né? Não ficar posicionado, isso é uma grande vantagem, tá? Qual o horário, Jean? Das 9 às 18. Mas o correto mesmo para a gente poder operar, até umas 16h30, tá? Eu gosto de operar a partir das 10. Então, 10 horas às 16h30, essa aqui é uma janela que eu faço para operar, fazer minhas operações. É o dia inteiro, Jean? Não. Às vezes eu pego uma horinha de manhã, às vezes eu pego uma horinha tarde, dependendo da minha disponibilidade, tá? Por isso que isso que é legal, é livre, eu sou livre para fazer o que eu quero. Eu não tenho emprego que eu tenho que ficar aqui o dia inteiro fazendo isso, tá, galera? Então isso que é o bacana disso aqui, tá? Então vamos lá, galera. Como iniciar nisso aqui? Primeiro, abrir conta na corretora, tá? Eu indiquei para vocês a Genial, eu trabalho com ela, é uma corretora muito boa, tá? Então assim, Jean, quero começar a fazer alguma coisa. Você vai lá, abre sua conta na corretora. Galera, isso aqui é um banco, tá? É um banco, beleza? O que que você pode fazer aqui, Jean? Só day trade? Não. Você pode fazer tesouro direto, CDB, fundos, os FIIs, enfim. Você faz o que você quer dentro da corretora, tá? Então, abre sua conta lá. E opera lá do jeito que você quiser, tá? Você também faz day trade, beleza? Então, ali você pode fazer o que você quiser. Plataforma para operar. Pessoal, em geral, existe várias, mas eu uso o MetaTrader. MetaTrader é uma plataforma. Então, o que que você faz? Você abre a conta na corretora. Já eu preciso mandar o dinheiro agora? Não, não precisa. Você abre a conta. Beleza? Fez seu cadastro, mandou seu comprovante, enfim. Você vai baixar a plataforma do MetaTrader, tá? Lá no e-book a gente ensina certinho como fazer isso, tá? Não vou gastar nosso tempo aqui, tá? E depois, quando for começar a operar no day trade, você manda o dinheiro. Ou não, Jean, quero deixar meu dinheiro no Tesouro Selic, que é o que eu indico para vocês que estão começando. Deixa o dinheiro no Tesouro Selic. E depois vai começando, tá? Pode operar no celular? Pode, tá? Eu opero quando não estou em casa, opero no celular, tá? Genial só não dá Forex, correto? Correto, galera. Genial, aqui a gente está falando de B3, perfeito, pessoal? B3, tá? Então, assim, quero operar no Brasil. Brasil, tá? Quero comprar ações, Jean. Pode usar Genial. Jean, eu quero investir num fundo de investimentos? Pode. Quero comprar FIIs? Pode. Tudo que você imaginar de investimentos tem aqui dentro. Já quero fazer day trade? Pode. Só não Forex. Forex é outra corretora, beleza? Tá? Isso aí. Pessoal, vocês vão aprendendo aqui, tá? Depois eu vou mostrando, tá? Abrir conta corretora, porém Forex é a plataforma MetaTrader 4. Tem muita diferença? Tem sim, Breno, tá? O MetaTrader 4, ele vai ser descontinuado. Então, pessoal, quem for abrir contas em corretora Forex, já abram com o MetaTrader 5, tá? O MetaTrader 5, beleza? Tá? Beleza. Pessoal, já link, abram pelo meu link. Tá? Só avisando vocês, pessoal, um detalhe aqui, ó. Na Genial, abram pelo link que eu indico a vocês. Por quê? Porque vocês têm suporte pelo WhatsApp. WhatsApp, tá? Então vocês vão ter suporte com eles. Isso aqui é uma parceria que eu tenho com eles, tá? Então, assim, eu passo os clientes lá para eles e eles me dão um suporte via WhatsApp. É a única corretora que você vai ter um suporte via WhatsApp. Bacana, funciona bem, tranquilo. Plataforma MetaTrader funciona show de bola. Então, assim, abram pelo aquele link que eu passei para vocês. Se vocês não fizerem abrir direto, aí vocês têm que entrar no chat, mandar e-mail, não sei o quê. Tá bom, pessoal? Tá? Bora lá. Imposto de renda. Como funciona o imposto de renda no day trade? Galera, tem que pagar 25%, 20% sobre o lucro, tá?
Depois, vocês podem baixar, eu tenho, é mais fácil baixar o manual de como faz o imposto de renda e tal, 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 tal. Beleza? Aqui é só para exemplificar para vocês, tá? Fora day trade, ó, não é day trade. Fora day trade, você vai pagar 15% sobre o lucro. Beleza? E ações. Se você comprar e vender ações e for abaixo de 20 mil reais dentro do mês, você fica isento. Tá bom? Jean, como que funciona prejuízo? O prejuízo é deduzido no mês subsequente. Tá? Então é bem tranquilo. Boa pergunta. O que você acha de IQ Options? IQ Options, pessoal, é opções binárias. Opções binárias é o um mercado fraudulento. Saiam disso. Opções binárias, galera, é um jogo. Tá? É um jogo. Como que funciona? Eu sei que muita gente aqui vai atrás desses caras que ficam postando que eles ficam sacando dinheiro de corretora. Nossa, hoje eu saquei 4 mil, hoje eu saquei mais não sei quantos mil. Esses caras, eles são pagos para levar o pessoal para lá e eles ganham do pessoal lá das corretoras. Essas corretoras são em paraísos fiscais. Beleza? Muitos nem conseguem sacar depois o dinheiro da corretora. Beleza? Então, assim, ó, Jean, opções binárias. Vai lá, saca o teu dinheiro, fecha a conta e acabou. Opções binárias é fria. Beleza? Aqui nós estamos falando de mercado real. Forex, criptomoedas, AB3, ações, Dow Jones, enfim. Agora, de novo, opções binárias. Fique fora disso. Beleza? Quem não sabe o que é opções binárias? Ótimo, nem perca seu tempo em saber o que que é, tá? IQ Options. IQ Options é opções binárias. Então, fique fora disso. Beleza? Pode pedir para mandar o suporte do link? Posso? Eu vou pedir quem o meu suporte, Fernando, manda o link aqui da Genial aqui já no grupo aqui pro pessoal, já que não pegou o link lá, já manda aqui, tá? Manda o link aí para todo mundo. Opa, que passou aqui. Deixa eu ver. Passou. Beleza, pessoal? Então, ó, fora de opções binárias, tá? Então, aqui é isso aqui, galera, tá? Como tudo nessa vida, a gente tem que pagar imposto, né? É isso aí, tá? Não tem escapatória. Beleza, galera? Dúvidas? Tranquilo, né? Tranquilo. Pessoal, esse link da plataforma, tá? Esse link da como abrir corretora, tá tudo no e-book, galera, passo a passo. Tem link, tem a explicação das páginas, tudo lá. Como você instala a plataforma, isso aqui, ó, tá tudo no e-book, galera, tudo lá. Beleza? Tá tudo lá para vocês, tá? Beleza, galera, vamos lá. Resolvido isso, que tipo de operações, Jean, a gente faz? Compra, a gente faz operações para ganhar, né? Comprar para vender mais caro. Né? Para vender mais caro, beleza? E a gente vende para comprar mais baixo, beleza? Mais barato, tá? Barato, beleza? Então são dois tipos de operações para quem não entendeu. Eu compro esperando que ele valorize e eu vou vender lá em cima. E eu posso também fazer uma operação que é o seguinte: eu posso vender primeiro para depois recomprar. Então são dois tipos de operações aqui, ó. Beleza? Compra e venda. Beleza? Tá? O e-book é pago? Não, galera. Vocês vão receber e-book? Não. Ô, Fernando, manda o link do download do e-book. Tá? Ó, pessoal. Só para a gente não perder tempo aqui. No finalzinho, eu mando o link aqui para todo mundo, tudo bem? No final aqui eu mando o link, tá? Quem não recebeu, eu mando o link aqui agora, tá? Bora lá. Então vamos lá, pessoal. Eu vou mostrar uns vídeos aqui para vocês depois, tá? Como funcionam as coisas, mas vamos lá, só para a gente falar a mesma coisa. O que é stop loss? Isso aqui é o básico. Stop loss. É quando você sai de uma operação com prejuízo. Beleza? Tomou um stop loss. Você sai de uma operação com prejuízo. O que é um stop gain?
gain. Isso aqui é quando você saiu da operação com lucro. Beleza? Break-even. O que é break-even, Jean? É quando você compra... Vamos lá. Ó, comprei aqui, ó, no 10. Comprei. Pá, fui lá e comprei. O mercado subiu, tá no 20. Tá bom? Eu pego meu stop loss e protejo minha operação. Exatamente aqui, ó, onde eu entrei. Vocês já vão entender o que eu tô falando, tá? Então, break even, ou seja, eu não vou mais perder. Eu saio no zero agora. Não vou mais perder. Tá? Break even. Trailing stop. O que é trailing stop? É quando a gente pega o nosso stop, o mercado vai subindo e a gente vai subindo o nosso stop junto. Cada vez mais alto a nossa saída do gain. Não o loss, tá? É, quando ele passa do ponto que você comprou, ele já vira stop gain. Beleza? Aqui embaixo ele é stop loss, aqui embaixo é stop gain. Tá? O que é zerar uma posição? Zerar uma posição é você tá comprado, você vai lá e zera. Encerra a operação. Tá? Então, só para vocês se habituarem um pouquinho aqui, ó, com essa terminologia. Então, stop loss, quando eu tomo prejuízo. Stop gain, né? Gain, ó. É quando eu bato no lucro, né? Break even, Jean. É quando eu coloco no zero a zero, né? Ó, coloco no zero a zero, né? Zero a zero. Beleza? Não vou mais perder nessa operação, tá? Trailing stop é quando eu vou subindo o meu stop, né? Porque o mercado vai me dando mais dinheiro e eu vou subindo a minha saída, tá? E o que é zerar uma posição? É fechar a posição. Tranquilo? Dúvida nessa nomenclatura? Toda ação de compra e venda tem que fazer quando no gráfico? Vou mostrar, tá? Vou mostrar. Dúvidas isso aqui, pessoal? Alguém não entendeu o que é? Pode falar, galera. Não entendeu? Manda aí a pergunta que eu já respondo. Daí já, a gente já vai todo mundo alinhado, tá? Eu vou mostrar aqui no gráfico para vocês. Break-even. Eu vou mostrar no gráfico, deve ficar mais tranquilo, tá? Eu vou mostrar mais no gráfico, vocês vão entender, tá? Vocês vão entender. Ó, vamos lá. Aqui, pessoal, eu acho que eu devia mostrar esse slide mais embaixo aqui, tá? Eu vou mostrar esse slide um pouco mais embaixo aqui, para vocês entenderem a operação, tá? Senão vai ficar muito... tá, beleza. Vamos lá, galera. Então, assim, agora a gente vai falar um pouquinho de gráfico. Vamos começar a parte do gráfico, tá? Então, assim, dentro dos gráficos, nós temos nossos time frames, nós temos nossos candles e nós temos nossos indicadores, tá? Vamos lá, vamos dar uma olhada o que que é um candle. Ó, galera, é o seguinte. Candle é o seguinte, candle é a vela, né? O candlestick. Tá? É isso aqui, ó. Isso aqui. Então, vamos lá. Prestem atenção agora aqui. Pessoal, toda movimentação no mercado, ela forma um candle. Beleza? Por exemplo, 15 minutos. Eu quero saber como o mercado andou de 15 em 15 minutos. 15 em 15 minutos. Então, ele vai mostrar esse candle aqui, ó. Ele corresponde à movimentação do mercado num período de 15 minutos. Então, o que acontece? O mercado abriu aqui, o candle abriu aqui, ele foi até aqui em cima, ele caiu aqui embaixo e ele fechou aqui. Então, assim, todo candle ele tem a abertura, uma máxima, uma mínima e o fechamento, tá? Isso aqui, ó, essa parte fechada, a gente chama de corpo do candle. Corpo. Fernando, anota aí para colocar isso aqui, ó. Corpo, tá? Isso aqui, ó, é a sombra. A sombra ou o pavio do candle, beleza? Esse verdinho aqui, o que que é esse verdinho aqui? Esse verdinho é um candle de alta. Por que que ele é um candle de alta, Jean? Porque ele abriu embaixo e fechou em cima. Tá vendo que é o contrário? Ó, o candle vermelho, ele abriu em cima e fechou embaixo. O candle verde, ele abriu embaixo, subiu e fechou em cima. Bem tranquilo, né, galera? Tá?
tá? Esses são os canons, beleza? Agora, vamos lá. Agora, tendência. O que que é uma tendência? Galera, o conjunto de candles, tá? O conjunto de candles, eles formam isso aqui, ó. A tendência do gráfico, ó. Aqui é um candle, aqui é outro candle, aqui é outro candle, aqui é outro candle. Aí aqui o mercado caiu, é o candle vermelhinho, beleza? Aqui, ó, é o candle verdinho. E assim o mercado vai se formando numa tendência, beleza? O que que é uma tendência de alta? Ah, o Ibovespa está em tendência de alta. O que quer dizer isso? Isso quer dizer que o mercado está fazendo esse zigue-zague para cima, ó, tá vendo? Tá vendo que ele faz um zigue-zague para cima? Ou seja, ele tem topo e fundos ascendentes. Topos e fundos ascendentes. O que quer dizer isso? Ó, o que é um topo, Jean? Ó, o mercado foi lá em cima e voltou. Isso aqui é um topo. O mercado parou aqui e subiu. Isso aqui é um fundo. Fundo. Isso aqui é um topo. Tranquilo? Então, ó, topos e fundos para cima. O mercado está subindo. Tá? Bem tranquilo. Beleza? Jean, tendência de baixa. Topos e fundos descendentes. Tá? Topos e fundos descendentes. Ah, Jean, e quando o mercado, faltou esse slide, mas quando o mercado tá parado, ele não tá nem para cima nem para baixo. O mercado tá lateral. Por exemplo, isso aqui, ó. O mercado tá assim, ó. Isso aqui é o mercado lateral, tá? Ó, os topos e fundos não são nem ascendentes nem descendentes. Então, fica igual. Beleza? Tudo no meio aqui, tá? Então, isso aqui é uma tendência de baixa. Beleza? Tá? Então vamos lá, agora voltando na operação aqui. Beleza, galera? Olha só. Uma operação, o que que é um trade? Eu não entendi ainda agora o que que é um trade. Pelo amor de Deus, me explica o que que é um trade. O que que é um trade? Trade é isso aqui, galera. Ó, você pode, dependendo da sua estratégia, tá? Eu não vou falar isso aqui agora, tá? Você vai falar assim: eu acho que pela minha análise, acho não, né? Acho uma palavra muito ruim. Pela minha análise, eu estudei e o mercado vai cair a partir de agora. Então você faz o quê? Nesse momento aqui você vende. Entrada de venda. Perfeito? Você vende. Nesse momento você clica aqui no vender. Eu já vou mostrar isso aqui para vocês, tá? Você vai colocar um alvo na operação. Qual o teu alvo? Depende da tua estratégia. Tá? Depende da estratégia. Mas nesse caso, a gente colocou como exemplo o alvo aqui embaixo. Ok? Alvo aqui embaixo. E o stop, lembra do stop loss? Ó, stop loss. Então, esse aqui é o stop. Stop gain. Stop gain. E esse aqui é o stop loss. Tá? Então, ó, se o mercado. Você vendeu e ele caiu até aqui, bateu no teu alvo, deu stop gain, você ganhou dinheirinho. Se o mercado daqui ele resolve subir, pá, ele bate aqui aonde estava a sua ordem de stop loss, você vai menos dinheirinho na conta. Tudo bem? Você perde dinheiro, tá? Então aqui é bem simples, galera. São três linhas que vocês vão ver no gráfico. A linha que você entrou na operação, a linha vermelhinha, são linhas vermelhas, tá? A linha vermelhinha do stop e a linha vermelhinha do stop gain. Qual delas bater é o seu resultado na operação. Se bater na do gain, ganhou dinheiro na conta, automaticamente o dinheiro já está na tua conta. Digamos, um exemplo. Você tem R$ 100 na conta. R$ 100. Tá? Nessa operação aqui você ganhou R$ 20. Automaticamente sua conta passa a ser R$ 120. Não, o mercado veio para cima e eu perdi 10. Ou seja, você tinha 100 menos 10 na sua conta ficou R$ 90. Automático.
Na hora. Tá? Entendido isso, povo? Já queria tirar uma dúvida sobre os canons. Pode mandar, galera. Manda já. Manda aí. Já poderia explicar como ganhamos na venda? Exatamente isso aqui que eu expliquei agora. Tá? Eduardo, é o seguinte. Imagina assim, ó. Como é que eu vou te explicar isso? Você está imaginando que o preço vai cair. O que que você faz? Você vende primeiro para depois comprar. Então, se o preço estava 10 e ele caiu até 8, você vendeu a 10, e depois você recompra a 8. Tá? Então, você vende a 10 e recompra a 8. Quanto que deu aqui? Deu 2. Ganhou, enfim, R$ 2 aqui, por exemplo. Tá? Isso aí, ações ou Forex, tanto faz. Ações, Forex, o que você quiser. Ouro, índices internacionais, criptomoedas, o que vocês quiserem. Beleza? O que vocês quiserem. Tá? Pedro, não estou entendendo muito. Pedro, manda a tua dúvida. Eu não sei, senão eu não consigo te ajudar. O que você não entendeu? Só eu zerando a operação de venda já ganho esses dois? Sim. Sim. Eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Vou mostrar o que eu gravei aqui para vocês, tá? Vocês vão entender. Sempre vai estar com essas três linhas? Se você colocar os stops, Emanuel, sim. Tá? Você pode entrar na operação sem colocar os stops. Aí fica só a linha da onde você comprou ou vendeu. Tá? Mas é indicado, claro, você colocar o stop. Por que que é indicado você colocar o stop? O stop, galera. Você poderia estar perguntando agora assim, Jean, mas por que que eu vou sair da operação com prejuízo? Alguém pensou isso? Alguém tem essa dúvida? Por que que eu sairia da operação com prejuízo? Alguém tem essa dúvida? Ué, mas por que que eu vou sair? Por que que eu tenho um stop? Alguém tem dúvida de por que tem um stop? Tem ou não tem? Você comprar aqui, ó. Vamos lá, pessoal. Ó, imagina que de vez de vender você comprou aqui, ó. Comprou aqui, sem stop. O que que acontece? O mercado derreteu. Quebrou sua conta. Tá? Quebrou sua conta. Como assim, Jean, quebrou minha conta? Perdeu dinheiro. Beleza, galera? Então, assim, o stop, ele te protege de você estar errado na operação. E errei a operação. Tudo bem, tá dentro do meu gerenciamento de risco. Perdi aqui R$ 10, por exemplo. Tranquilo. No próximo, eu ganho 20. E assim vai. Eu vou explicar essa matemática para vocês amanhã. Amanhã, eu vou explicar essa matemática aqui para vocês. Tá? O importante só agora é vocês entenderem que você precisa ter um alvo. E você precisa ter uma saída de emergência caso vá o lado contrário, tá? Muita gente não usa esse stop aqui, ó. Pergunta o que que acontece com essas pessoas que não usam. Não sei se vocês viram, saiu uma notícia esses dias, faz um mês, que trader perde R$ 240 mil operando ao vivo. Por quê? Porque não usa stop. Faz médio. Faz operação fazendo médio. O que que é fazendo médio, Jean? Por exemplo, o mercado estava aqui e você comprou. Aí o mercado caiu, você comprou mais. Aí o mercado caiu, você comprou mais, esperando que ele voltasse. Aí ele caiu e você comprou mais ainda. E um dia, um belo dia, o mercado não volta, ele cai, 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 e você perde todo o seu dinheiro. É assim que as pessoas perdem todo o seu dinheiro. Mas vocês que estão aqui nessa live comigo, não vão fazer isso. Beleza? Não façam isso. 90% das pessoas que ensinam day trade na internet, elas ensinam a fazer médio. Tá? Não façam isso. Beleza? Vamos lá. Meu operacional. Dananã. Eu vi no site de notícias, já fiz isso.
Gestazinha stop loss é automático? É automático, tá? Você pode colocar automático ou você pode fazer manual, mas eu uso automático. Deixa eu ver, a primeira coisa, manda a ordem. Isso aí, já com stop, galera. Quando compro, atinge o alvo, tenho que vender? Só se você quiser, Manuel. Que aí entra a sua estratégia. Eu já vou mostrar aqui para vocês operando, tá? Vocês vão ver. Beleza? Eu vou mostrar aqui. Tudo é uma estratégia. Agora assim, ó, quando comprar, quando vender, aonde colocar o stop, aonde colocar o alvo, isso são estratégias. Você precisa aprender estratégia. Isso aqui é o básico, tá? É importante que vocês entendam isso aqui, tá? O stop loss, quando você perdeu nessa operação, caso você stopa 10 no caso aqui, entendeu? Um exemplo, né? Perderia 10 aqui e pelo tamanho aqui você estaria ganhando 30 aqui. Mais ou menos, né? Tá? Beleza? Tá, vamos lá. Book de ofertas. Bom, vocês entenderam mais ou menos o que é um gráfico. Isso aqui é um book de ofertas. O que é um book de ofertas, Jean? Que coisa é essa? É o seguinte, pessoal. Para fazer aquela movimentação do candle, são negócios. O que é negócio? O que é um negócio, Jean? Preste atenção, galera. Isso aqui talvez seja confuso para vocês. Ó, vamos lá. Vamos lá, galera. Isso aqui, ó. Tá vendo essa parte de cima? Essa parte de cima aqui, ó, do book de ofertas. Então, o preço é aqui, ó. Aqui tá o preço do mini índice. Tá aqui, ó. Tá? É o seguinte. Todas essa coisinha rosinha aqui para cima são ordens de venda. As pessoas colocaram aqui, ó, nos preços, tá vendo, ó? 128.490, 128.495, 128.500, de 5 em 5, tá? E aqui, ó, galera, tá a quantidade de contratos que tem ali para vender. Da mesma forma, desse lado de baixo são ordens de compra, ou seja, as pessoas estão esperando comprar nesse lugar. Por exemplo, deixa eu ver aqui, o Elielson. O Elielson veio e colocou uma ordem de compra dele aqui, ó, no 128.445. Ele está ali com a ordem de compra dele esperando para comprar o mercado. Se o mercado descer, a negociação for caindo, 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 e bater aqui, a ordem de compra dele é executada e ele comprou o mini índice. Beleza? Tá bom? Vamos dar uma olhada nesse vídeo aqui, talvez fique mais claro para vocês. Ó, eu gravei hoje a movimentação do índice, tá? Ó, isso aqui que vocês estão vendo aqui do lado, galera, são os negócios sendo executados. Vamos lá. Prestem atenção aqui, ó. O book, estão vendo o book? Vocês estão vendo o book aqui, ó, tá? Ó, vamos lá. Prestem atenção aqui, ó. O book está assim, ó. As ordens de venda estão no 240, ó. Você pode, ó, primeiro vamos ler aqui, ó. O preço está no 245, tá vendo? 245, ó. Exatamente aqui, ó. Quer dizer, ele bateu, né? Na verdade, é a ordem de venda, 240. Peraí, deixa eu soltar aqui que ele mudou antes. Só um pouquinho. Aí. Peraí. Tá? 230. Vamos lá. Tá no 230. Viu como ele veio do 40, 35 e 30? Isso quer dizer o quê, galera? O que quer dizer isso aqui, ó? Quer dizer que as ordens de venda estão aqui em cima, ou seja, acima desse preço aqui, ó, estão todas as ordens de venda das pessoas que querem vender o preço, né? Óbvio. Você tem que vender acima. Embaixo, você tem que comprar. Comprar, comprar, comprar. Então, aqui, ó, embaixo do preço atual, essa linha aqui, ó, marca o preço atual, tá? Então, estão todas as ordens de compra. E aqui, ó, são os negócios realizados. O que que é um negócio realizado? Vamos lá. Imagina que o Joãozinho falou assim: cara, eu vou comprar o índice agora. Eu acho que daqui ele sobe. Daqui ele vai subir, tá? Então, o que que o Joãozinho fez, ó? Olha aqui, ó, o último negócio que entrou. Um contrato
O Joãozinho comprou um contrato a 230. Acabou de sair esse negócio aqui, ó. Por quê? Porque ele veio aqui no comprar, tem um botão chamado buy aqui, ó. Ele clicou em comprar. Pá, comprei. Clicou. Quando ele clicou em comprar, quem que estava vendendo? Quem era o preço mais baixo que estava vendendo? Ó, era aqui, ó. 123. Eu estava falando 128. 123 com 230. Então, assim, se ele quer comprar, óbvio que ele não vai comprar aqui em cima. Ele vai comprar do preço mais barato que está vendendo. Então, ele clicou em comprar. Agora, nesse mesmo tempo, antes do Joãozinho fazer isso, o Pedrinho vendeu dois contratos aonde? Aqui, ó. Por que que ele vendeu? Porque era as ordens que tinha mais caras de compra. Ou seja, vamos resumir, para não ficar complicado. Se eu for comprar, eu vou comprar de quem? De quem está vendendo. Se eu for vender, eu vou vender para quem? De quem está comprando. Beleza? É só para vocês entenderem como que funciona isso aqui. Ah, já eu preciso saber quem está vendendo? Não, você só vai lá e compra ou vende. Tá? E é isso aqui, galera, ó, é isso aqui, ó, que forma o candle. Isso aqui que forma o candle. Ou seja, vocês viram, vocês vão, agora eu vou deixar rolar aqui, ó, para vocês prestarem atenção nisso aí. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui, ó. Bora lá, ó. Ó, saindo os negócios e o mercado, ó, variando, tá vendo? Ó, presta atenção. Essa é a variação, galera. Os negócios vão saindo. Isso aqui a gente não precisa olhar. Tá? Isso aqui não... Ó, parou. Parei. Ó, perceberam? O que aconteceu agora? Agora, acabou de mudar o horário. 11h45. Ou seja, esse gráfico aqui, ó, ele tá de 5 em 5 minutos, ou seja, cada candle desse aqui, ó, corresponde a 5 minutos. Então, quando bateu 45 e 00, 11 horas, 45 minutos e 00, ele abriu um novo candle de 5 minutos. Aí ele vai ficar até quando? Ele vai ficar até as 11h49 e 59, fazendo esse candle aqui, ó. E quando der às 11h50 e 00, ele vai abrir o próximo, beleza? E as negociações vão ocorrendo. Vamos dar uma olhada. Ó, fez uma máxima, fez uma mínima e tá parado aí, ó. Ó, começou a subir, começou a cair. Por quê? Ó, tem gente comprando, tem gente vendendo, ó. Comprando e vendendo. Ó, alucinante, galera. Ó, começou a cair agora. Bastante gente vendendo. Ó, olha só como caiu agora. Prestaram atenção? Muita gente vendeu, e ó, brum, veio para baixo. É assim que vai movimentando. Todo mundo entendeu essa dinâmica? Vou deixar rolando mais um pouquinho para vocês. Vai mandando as dúvidas aí. Você opera com robô também? Também opero com robô. Ó, vocês viram? Ele foi lá embaixo, deixou uma mínima e está subindo. Por quê? Porque começaram a comprar. Ó como está entrando a ordem de compra. Tem de venda? Tem também. Mas olha como entra de compra. Aí estão tentando fazer o quê? Estão tentando vender para segurar o mercado aqui. Tranquilo, galera? Quem não entendeu, fala, galera. Essa aqui é o MetaTrader. Esse aqui é o MetaTrader que eu estou mostrando para vocês.
Quais são as coisas mais importantes? Não, o book não é importante, não. Tá? Tem gente que opera olhando isso aqui, eu já operei olhando isso aqui, não serve de nada. Tá? Por que que eu estou mostrando isso aqui para vocês? Só para vocês entenderem a mecânica do Kendo. Para vocês entenderem como que compra, como que vende. Tem gente que não entende isso. Tá? Então, eu estou mostrando aqui para vocês o que faz o gráfico. Isso aqui que faz o gráfico. O gráfico, ele nada mais é do que aonde teve negociação. Aí ele monta no gráfico. Então, tudo isso aqui teve negociação, ó. Beleza? Tá? Essa negociação de uma ação, esse aqui é do índice. Essa negociação, Gilson, é do índice, tá? Olha a quantidade de compra que teve aqui, ó, quando ele estava indo, ó, ba, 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 ó, 400, 300, 100, 100, beleza? Meio complicadinho, não é, Robson? Pessoal, não achem que isso aqui é complicado. Talvez porque vocês estão vendo pela primeira vez. Conforme você vê, é natural isso aqui, tá, galera? Beleza? Não se limite. Ai, mas será que eu vou aprender? Será que eu sei? Vai saber, vai aprender, sim. Eu aprendi, você pode aprender também, tá? Então, eu quero que vocês entendam. Vocês vão vendo e vão entendendo, tá? Mas aí, quando cai, saber quando entra. Ah, saber quando entra. Esse é o X da questão. Essa é a pergunta de 1 milhão, João. Como saber quando comprar e vender? Josiele, é a pergunta de 1 milhão. Eu não falei para vocês ainda. Só estou explicando como funciona. Vocês são muito apressados. Livro de ofertas antecede a agressão? Não. Qual a diferença entre operar com robô e operar? Operar com robô, eu vou mostrar meu robô para vocês. Na quinta-feira, Breno. Eu vou mostrar meu robô para vocês. O robô, galera, ele opera sozinho. Ele faz operações sozinho. Tá? Ou você faz manual ou você faz com o robô. Beleza? Depois eu falo ali de notebook. Spread. Spread só tem no Forex, Marcos? Basicamente sim. Tá? O que é o spread, galera? É a diferença entre isso aqui, ó. Entre a ordem de venda e a ordem de compra. Tá? No Forex, às vezes, vocês vão ver uma segunda linha aqui, ó. Isso aqui é o spread. Spread, tá? Essa diferença aqui. Basicamente, mais no Forex tem, tá? Ou, por exemplo, se você pegar ações pouco líquida, aí você vai ter uma diferença maior, sim, tá? Ah, galera, o objetivo não é robô aqui não, galera, tá? Qual o melhor tipo de mercado para iniciante? Josiele, eu indico muito você aprender o mini índice. Aprender o mini índice, você domina qualquer coisa, tá? Vocês vão entender mais amanhã quando eu falar isso aí, tá? Beleza? Beleza? Tá? Então vamos lá, galera. Se isso aqui ficou claro para vocês, vocês entenderam a movimentação, isso aqui é o primeiro passo. O que eu vou mostrar agora aqui para vocês. Eu vou mostrar agora aqui para vocês. Acho que foi da semana passada que eu gravei. Aqui tem meus indicadores, tem um monte de coisa que vocês não vão entender nada. Mas eu quero só que vocês entendam algumas operações que eu fiz, tá? Espero que esteja dando para ver certinho. Eu vou fazer uma venda aí, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Eu tô com o meu mouse aqui no céu. Vender. Eu vou vender 10 contratos. Amanhã vocês vão entender o que é contratos, tá? Fiquem tranquilos. Eu vou vender 10 contratos do mini índice aqui. Tudo bem? Fiquem atentos a isso, tá? Vamos lá. Vou fazer isso aqui, ó. Ó, acabei de vender. Beleza? Fiz uma venda nessa linha aqui, ó, de 10 contratos. Pera aí, aqui, ó. Agora vocês vão entender as ordens.
Ó, essa linha pontilhadinha aqui, ó, é onde está a minha ordem de venda, onde eu vendi. Eu vendi 10 contratos. Qual o meu alvo nessa operação aqui? Meu alvo era aqui, ó, curto, scalper. Meu stop aqui. É uma operação que eu faço? Não. Eu gravei só para mostrar a dinâmica. O dia estava travado e eu gravei para mostrar a dinâmica para vocês. Tá? Vamos lá. Ó, mercado nesse momento, eu vendi e ele está contra. Ou seja, eu vendi e ele subiu. Estou perdendo dinheiro nesse momento. Tá? Não estou mostrando aqui embaixo, mas na operação eu estou menos 50, menos 60 reais, por exemplo. Beleza? Prestem atenção. Ó, começou a... Tá mais ou menos aonde eu entrei. Tô puxando o alvo aqui embaixo. Modifiquei o meu alvo. Tá? O que modificou o alvo, Jean? Eu posso entrar na operação e puxar onde eu quero meu alvo, tá? Vamos acompanhar a operação. Ó, o que acontece? Nesse momento, o mercado não foi a meu favor, eu não quis permanecer na operação e eu saí com um pequeno prejuízo, bem pouquinho. Beleza? Como que eu saí? Eu estava vendido em 10, eu estava menos 10, né? Eu tinha vendido 10, eu fui lá e comprei 10, ou seja, mais 10. Total, zero, ou seja, eu tinha vendido, eu fui ali e recomprei. Saí da operação com pequeno prejuízo, tá? Por quê? Porque eu entendi que ele não quis ir para o meu... Eu já tinha ido e voltou, tá? Vamos lá. Vamos lá. Após analisar de novo, vendi, tá? Entendi que ele não ia subir mais e eu vendi de novo. Beleza? Vendi de novo. Ó, agora eu vou lá, modifico de novo o meu alvo aqui embaixo, perfeito? Deixa eu acelerar que senão a gente vai... Ó, tá indo a favor do meu alvo, beleza? Ó, pum, bateu, beleza? Então, o que aconteceu? O que aconteceu? Vendi aqui e saí aqui. Ganhei isso aqui. Ó. Quanto que deu? Sei lá, tem que fazer as contas aqui. Tá? Então, ganhei esse pedaço aqui. Entendido, galera? Bateu no meu alvo de scalper. Tá? Ah, o que é scalper, Jean? Scalper são operações curtas. Você faz muito isso? Não. Fiz para gravar. Tá? Vamos lá, mercado tá andando, opa, peraí. Tá, ó, pronto, entendi que o mercado tinha parado nessa região, que ele ia subir, perfeito? Fiz uma compra, ele colocou o stop aqui embaixo agora e o alvo em cima, na linha vermelha, vamos lá. Comprado nessa linha branca aqui, ó. Ok? Pronto. Já deu dinheiro. Beleza? Então, assim, ó, perceba que são operações rápidas. Tem operações que são mais longas, eu vou mostrar aqui uma mais longa, são operações rápidas. Então, assim, dinheiro feito, galera. Dinheiro feito. Vou dar um exemplo para vocês. Jean, precisa ficar o dia inteiro? Não. Você faz uma operação aqui e uma operação, sei lá onde é que foi que eu fiz aqui, pronto, foi aqui, né? Fiz aqui essa operação, fiz essa aqui, bati minha meta do dia, vou fazer outra coisa, tá? Então, assim, coisa de 15 minutos você pode resolver a tua vida e ir fazer outra coisa, beleza?
Deixa eu olhar aqui, ver se tem mais alguma coisa aqui, ó. Tá, peraí. Ó, essa é uma operação nesse mesmo dia, nesse mesmo... Eu entendi o quê? Eu entendi que esse mercado, galera, de acordo com... Eu não estou falando de estratégia, fiquem tranquilos, tá? Eu entendi que eu ia fazer uma compra aqui e que o mercado ia vir aqui, ó. Se não me engano, acho que é aqui meu alvo, tá? Aqui ia dar 300 e poucos pontos, beleza? Vamos lá. Ó, comprei, peguei meu alvo, coloquei aqui em cima, reanalisei o mercado, meu stop estava aqui, ó, tá? Reanalisei o mercado, quer ver? Por que, Jean? Ah, porque eu sei fazer isso, tá? Peguei meu alvo, que ia dar R$230, ó, tá vendo? Ele mostrou ali, ia dar R$230. Eu modifiquei aqui em cima, ó. Vamos lá, peraí. Ó, que eu fiz? Eu deixei o meu stop aqui, tá? Então, assim, eu entendia que o mercado ia subir. Eu fiz uma compra aqui, eu coloquei o meu stop loss aqui, minha perda máxima aqui, e meu alvo eu subi aqui em cima. Quanto que isso aqui me dá de lucro? Aqui, ó, tá mostrando aqui, ó, lucro. R$640. 320 pontos no índice. Com 10 contratos. R$640. Beleza? Calma que já vou responder vocês, galera. Tá? E o que eu fui fazer? Fui comer bolachinha e deixei aí, tá? Deixei o negócio rolando. Beleza? Por quê? Porque eu tinha tanta certeza que o mercado ia vir aqui que eu fui fazer outra coisa, tá? Pode fazer modificação dentro dos 5 minutos? Pode fazer modificação quando você quiser, homem. Qualquer hora. Você entrou, não quer ficar, você sai, tá? Ué. Ah, tá no mesmo negócio aqui. Tá, ele enrolou, tá. Senão a gente vai ficar até amanhã aqui. Tá, ó, mercado subindo, beleza? E eu, ó, eu não tava mais nem no micro, tá? Eu tava fazendo outra coisa. Beleza, galera? Fiz a entrada e fui fazer outra coisa. Acelerei um pouco aqui. Tem até sons aqui, velho. Tira um som. Pau. Beleza, galera? R$640 na minha conta e eu nem estava aqui. Beleza? Tá? Isso é day trade, galera. Isso é day trade. Operações. Eu fiz umas operações mais curtas enquanto o mercado estava mais travadinho. Eu fiz operações mais longas quando eu entendi que o mercado tinha feito, estava num movimento mais forte, beleza? E o mais legal de tudo, que eu não estava nem aqui, em geral eu faço isso, eu entro nas operações e vou fazer outra coisa, tá? Tenho coisa mais importante para fazer do meu tempo do que ficar aqui olhando. Vamos às perguntas. Deixa eu ver aqui. Ó, essas linhas aqui dá para colocar no celular? Não. Isso aqui, galera, é meu indicador que eu vou mostrar para vocês. Esse aqui é o meu indicador. Eu desenvolvi isso aqui. Isso aqui, ó, que vocês estão vendo? Essas paradas todas aqui, ó. Eu programei. Beleza? Tem 37 mil linhas aqui de código, tá? Beleza? Pode fazer modificações. Taranã.
Jansi, deixa eu ver aqui. Jansi Kendall, por exemplo, verde rompeu, solto rompeu, que não entendi. Legal, Sidney. Jean, ó, gostei dessa aqui, ó. É, se eu proteger a operação e por acaso faltar energia, o sistema termina sozinho? Sim, Sidney. Tá? Você, eu faço isso. Eu só não fechei a tela porque eu tava gravando. Mas em geral, o que que eu faço? Eu não faço isso aqui de deixar o stop aqui, ó. Eu protejo a operação. E aí eu desligo, eu saio, vou fazer outra coisa, tá? Se faltar luz ou qualquer coisa, o teu stop tá lá. Um dos dois vai bater e você sai da operação. Beleza? Quando você colocou para ficar no final com 640, foi 10 lotes, tá? 10 contratos do mini índice. Já não entendi nada de contratos. Ah, amanhã eu vou explicar. Amanhã eu vou falar exatamente isso, tá? É o Gilson. Eu não investi, eu coloquei 10 contratos. Amanhã eu vou explicar isso para vocês, o que que são contratos, tá? Mas assim, ó, para vocês terem uma ideia, para operar 10 contratos do índice, você tem que ter 5 mil na conta. 5 mil na conta. Ou, para operar um contrato, vamos lá, já vou antecipar a aula de amanhã, ó, R$ 500 para operar um contrato. Com um contrato. Você faz R$ 50 no dia, R$ 60 no dia, beleza? Que é uma meta, mais ou menos, de você fazer com 10 contratos, R$ 500, R$ 600 por dia, tá? Por que o botão de comprar e venda não aparece? Aqui, ó. Tá aqui o botão de comprar e vender, ó. Sell e o buy. Buy compra, sell vende. E aqui o número de contratos. De novo, contratos eu vou explicar amanhã o que que é, tá? Eu quero saber se vocês entenderam o que que é fazer day trade. Entenderam o que que é fazer day trade? Já não entendi nada. Pelo amor de Deus, galera. Aí eu, ó, galera, deixa eu mandar uma aqui. Eu tenho gente que não entendeu, galera. Pelo amor de Deus. Pessoal, por favor. Responde aqui para mim, ó, enquete. Galera, responde a enquete para mim. Apareceu o um negócio. Conseguiu entender ou tá perdido? Manda ali, pelo amor de Deus. Eu vou explicar. Manda ali. Por 94% entendeu. Vixe, piorou. 90%. Vai lá, volta todo mundo ali, galera. Só para mim saber se eu estou indo muito rápido, se estou indo muito devagar. O objetivo é vocês entenderem, galera. Vocês têm que sair daqui entendendo. Quem não entendeu já vai mandando. Já não entendi que eu vou explicar. Vou tirar dúvidas agora. Tá? Posso responder umas perguntas aqui para vocês também, ó. Pessoal, umas perguntas frequentes. Perguntas frequentes aqui, ó. Quanto um iniciante pode ganhar no day trade? Galera, você pode começar ali, pequenininho, pequenininho, R$ 50 por dia. Ganha 50, pode perder 40, 30, devagar. Você começa devagarzinho, tá? Dá para ganhar dinheiro todos os dias no day trade? Não. Tem dias que não vai dar certo a estratégia e você vai perder. Mas isso vai estar dentro do gerenciamento de risco. É um cálculo que você faz. Tudo bem, pessoal? Bom, 91% da aula entendeu. Legal. Tá? Quantas horas, galera? Quantas horas por dia precisa operar? Quantas você tiver disponível. Se tiver só uma hora por dia, tá ótimo. Beleza? Já eu quero operar a manhã inteira, tá ótimo. Só posso meio-dia, tudo bem, opera meio-dia. Quantas operações eu preciso fazer? Quantas você quiser. O que que é o ideal? O que que é o ideal de operações? 0 a 5. Opa. Tá? Por que zero, Jean? Porque vai ter um dia que o mercado não tá legal, você não faz nada. Pronto, não operar também é operar. Beleza? Você não é obrigado a fazer. E você não tem um limite. Mas quanto menos você fizer, melhor. Tá? Quantos reais você precisa ter para começar? R$ 500 pelo menos. Tá? R$ 500.
com um contratinho, mas amanhã eu vou explicar isso aqui, eu vou explicar a conta para vocês, tá bom, pessoal? Amanhã eu vou explicar a conta bonitinha para vocês não perder dinheiro nesse mercado aqui, tá? Vamos lá, como saber se o gráfico vai subir ou descer? Aí é estratégia, a gente vai falar mais tarde. O que eu preciso ter e saber para começar a operar? Isso aqui que eu estou falando para vocês, tá? Depois de quanto tempo de treinamento eu posso ir para conta real? Ó, para quem não sabe, galera, existe conta real e conta demo, de demonstração, tá? O que que eu indico? Conta demonstração é só para você aprender a fazer o quê? É você aprender a vir aqui clicar, comprar, colocar o stop, conhecer a plataforma, uma semana no máximo. Beleza? O treino, galera, o treino tem que ser na conta real. Por quê, Jean? Porque é lá que as suas emoções vão ser colocadas à prova. Lembra que eu falei que 85% era mental? Então é isso, tá? Beleza? Posso operar no celular? Pode, quando você tiver muita experiência que nem eu. O que é fazer médio? Eu falei lá o que era fazer médio. Por exemplo, o mercado está caindo, você fica comprando, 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 comprando. Ou o mercado está subindo, você fica vendendo, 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 vendendo. Isso aí é terrível isso aí, tá? Seus indicadores podem ser utilizados na conta demo? Sim, sim. Muita gente começa na conta demo e depois vai para a conta real. É seguro? Claro que é seguro, tá? Total. Beleza? Tem gente que acha, nossa, eu vou colocar meu dinheiro na corretora. É um banco, galera. Um banco, tá? O dinheiro está na corretora, seguro, tá? Eu vou conseguir aprender? Alguém tem essa dúvida? Alguém tem essa dúvida? Quem tem essa dúvida aqui? Quem tem essa dúvida aqui? Nunca duvidem de vocês. Beleza, galera? Nunca duvidem de vocês. Vocês conseguem aquilo que vocês quiserem, tá? Então não fique assim, ah, Jean, meu Deus do céu, será que eu vou conseguir? Isso é demais para mim. Não é. Aqui, ó, teve 10% hoje aqui que não entendeu. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Talvez é o primeiro contato que está tendo. Normal, galera. Normal, né? É que nem eu sair daqui e ter uma aula de medicina. Cara, não vou entender nada. Beleza? Mesma coisa, né? Alguém chegar da contabilidade aqui e vir me dar uma aula de contabilidade, não vou entender nada. Mas a observação, o treino, a frequência, né? A disciplina, isso faz com que você aprenda e ganhe dinheiro, tá? Os indicadores eu vou falar para mais para frente, tá, pessoal? Fiquem calmos, fiquem calmos. Como faço para baixar o MetaTrader? Luiz, todas as informações estão no e-book, Fernando. Manda o link do e-book, por favor, de novo. Sabe o link para baixar, Fernando? Manda o link para baixar aqui no chat para o pessoal, que eu prometi no começo da aula. Manda o link lá. Todas essas informações estão lá, tá bom? Aí fica mais fácil. Beleza? Exatamente, Jaime, né? O Jaime colocou ali. Cada um tem um tempo, tá, galera? Cada um tem um tempo, tá? Jean, a Eknes é confiável? Carlos, a Eknes é a corretora que eu indico, tá? Se você também abrir pelo meu link, você tem algumas funções a mais que não tem. Eu sou parceiro da Eknes também, tá? É a única corretora de Forex que eu indico, beleza? Tá bom? Ó, Natan postou ali, tá? Beleza? Vocês podem abrir. Binômio, eu não conheço. Essa binômio eu não conheço, tá? Não conheço, não. Beleza? Espera aí que eu já vou pegar para vocês aqui os links, tá bom, pessoal? Só um pouquinho. Ó. Pessoal, quem quiser os meus links. Quem quiser meus links, aqui ó. Eu vou mandar aqui ó, lá no meu perfil do Instagram, galera, tem os meus links. Eu acabei de mandar aqui, tá? Acabei de mandar, ó, galera. É isso aqui, ó. Beleza? Método 1K,
links. Ali tem todos os links para vocês, tá bom? A Binance é carteira de cripto, tá? A Binance é carteira de cripto, beleza? Ah, Binomo aqui, options? Então esquece, Binomo. Galera, tudo que for opções binárias, fiquem fora. Beleza? Fiquem fora desse negócio de opções binárias. Isso aí não é mercado, tá? Isso é cassino. Exatamente, o Stanley colocou ali, cassino. Beleza, galera? É muita informação, assim, já, para quem está chegando. Exato, Márcio. Agora gostei das aulas e informações. Muito legal. É isso, galera. Fiquem tranquilos, vocês aprendem. Basta querer. Basta querer mudar de vida, basta querer estar cansado do emprego. Vocês aprendem, galera. Isso aqui, pessoal, posso garantir para vocês. Hoje, vivo muito bem, tá? Mas tudo começou no day trade, beleza? Tudo começou com o day trade. Day trade, ele moldou o meu mindset. Eu precisei ser uma pessoa melhor para conseguir ganhar no day trade. Então, day trade, galera, além de ganhar financeiramente, ele me ajudou muito no meu comportamental. Me tornei uma pessoa muito melhor, beleza? Vamos mandar no zap também. Vamos mandar. Deixa eu ver aqui. Jean, não usa Instagram. Pode enviar no e-mail. Galera, vou mandar no zap, tá? A gente manda no zap, a galera sai dos grupos, mas enfim, vou mandar no zap de novo, tá bom, pessoal? Jean, e o Forex? Quando você recomenda iniciar? Cláudio, você pode iniciar quando você quiser, beleza? O que, que eu indico, pessoal? Não peguem o dinheiro de vocês, enfiem lá e tentem ganhar dinheiro. Vocês vão perder. Treinem, façam testes. Depois vocês começam a aplicar, beleza? Já falei da Binance. A Binance é carteira. Binance é carteira. Eu já coloquei dinheiro na Binance e já tirei dinheiro da Binance. Então, assim, eu acredito ser confiável, Marcelo, tá? Muito bom, Dinática. Show de bola, Marcelo. Obrigado. Quanto precisa para operar no Forex? Ramon, eu não me recordo, mas se eu não me engano, acho que é no mínimo 100 dólares para você mandar na conta, tá? Eu acho que é 100 dólares. Beleza? XP é confiável? XP é confiável, tá? Só que no MetaTrader, ele é meio ruinzinho, tá? Ele meio dá umas travadas. Por isso que eu indico a Genial, tá bom? Mas a XP é confiável sim, tá? Aqui no chat dá para mandar? Dá sim. E que option é comprar? Não, não é, Guilherme, não é não. Pera aí, galera. Pessoal, vocês me esperam 20 segundos. 20 segundos. Eu vou mandar o link aqui para vocês, tá? 20 segundinhos. Só um minutinho aqui, pessoal. Vou mandar. Tá, galera? E, ó, amanhã, né? Já estamos aqui nas dúvidas. Beleza? E amanhã a gente vai falar, vai entrar aqui, ó, no mini índice. Vou falar do mini índice, do mini dólar. O que que é? Como que calcula? Quanto que ganha? A gente vai falar de gestão de risco, tá? Vamos falar de gestão de risco, beleza? Amanhã começa essa parte aqui mais na prática, tá bom? Deixa eu pegar, vou pegar o link aqui para vocês agora. Ó, vou mandar aqui o link agora aqui para vocês, ó. Pronto. Pessoal, quem queria o link, mandei ele, ó. Do e-book. Link do e-book, galera. Tá? Link do e-book. Espera aí só um pouquinho. Vou mandar de novo. Tá bom, pessoal? Aqui, ó. Link do e-book. Para quem não baixou o e-book, tá ali, ó. Tá? Tô mandando o e-book ali. Já abri a conta na corretora Clear. André, a Clear é ruim demais. Você vai ver lá, é ruim demais. Trava, é terrível.
Jean, esse Stanley, Jean, esse algoritmo de projeções roda no MT5, é só no MetaTrader, tá, galera? É, esse indicador meu aqui, ele só funciona no MetaTrader, tá? Eu não tenho previsão de colocar em profit, não tenho previsão de colocar no trade. Por quê? Porque eu uso no MetaTrader, uso no mercado internacional, enfim, tá? Vocês estão vendo o link que eu mandei aqui, pessoal? Vocês não estão vendo o link? Ai, que burro! Agora vocês viram. Mandei errado. Chegou para vocês? Dá um ok. Agora sim, né? Ó, link do e-book. Link do e-book. Beleza? Link do e-book. Tá? Galera, quem não me segue ainda, já aproveita. Segue no Instagram lá, tá? Ó, no Instagram, galera. No Instagram, pessoal, ali eu tenho todos os meus links, tá? Active Trades, cara, eu tive problema com Active, beleza? Não recomendo para ninguém, tá? Eu tive problema com Active. Eu já abri conta em mais de 30 corretoras, tá? É, tive problema com Active, beleza? Aí eu resolvi não fazer mais lá, nem indico, tá? Ó, no meu Instagram, galera, já me segue lá. No meu Instagram, pessoal, vai no perfil lá, tem os meus links. Tem os meus links. Modal. Modal é legal, mas não tem atendimento. Modal, você não tem atendimento. Deu algum problema, lascou, tá? Por que que eu indico a Genial, pessoal? Porque várias coisas junto. Atendimento, plataforma, tá? Tudo isso faz uma corretora boa, beleza? É, ó, Marcela perdeu dinheiro. XM Global, cai fora. Cai fora, tá? Toro, pior. Ó, galera, eu tô indicando duas corretoras para vocês. Duas Já, corretoras. tu tinha me pedido alguma coisa, cara? É, faz tempo, tinha pedido pra você mandar os links. Mas agora já mandei. Ó, galera. Ó, tá aqui, ó, nos meus links, galera. Ó. Tá? As corretoras estão aí, beleza? Corretora Forex e corretora B3. Usem essas, tá? Porque eu já passei por perrengue com todas, galera. Essas são as corretoras mais confiáveis e que têm atendimento legal. O que que faz uma corretora ser boa? Taxa, atendimento, beleza? E plataforma. Tem que ter isso, não adianta ter taxa barata, que nem a Modal, não cobra nada, mas quando acontece alguma coisa, você não tem entendimento, tá? Então, assim, de anos de experiência, essas são as três corretoras que mais me deram tranquilidade para operar. Indico a todos a abrirem conta lá, beleza? Tá no link que eu passei. BTG Pactual, BTG é legal, André, só que BTG não tem MetaTrader, tá? E como eu uso MetaTrader, eu acabo não usando o BTG, tá bom? Tá? Fernando, manda no Zap link das corretoras, link do e-book. Manda todos os links, tá? Da corretora e os meus links ali, beleza? Tá bom, Beleza, o Fernando? link do e-book é para fazer o download direto, então. É, eu já tinha passado aqui, ó, tinha passado para eles ali no chat. Você pode mandar lá também de novo. O pessoal já fica com tudo isso aí. É para fazer o. Não, é esse aqui, ó. O link da página aqui, ó. Ah, beleza. É o link da página aqui, ó. Cadê? Eu vou te passar aqui, você manda lá. Aí já manda esse aqui para todo mundo já. Teve gente que não baixou. https://. Aí, tá? Beleza, galera? Estão mandando lá. Mandando lá. Obrigado, Wilkes. Amanhã a gente entra no. Amanhã a gente entra, galera. Pessoal, não perca amanhã. Amanhã a gente entra na parte do mini índice. A gente vai falar de mini índice e mini dólar. Beleza, meu povo? Posso ir tirando mais dúvidas aqui agora. Show, obrigado, Marcos. O conteúdo é show, legal. É, José, com R$ 100 eu consigo operar? Cara, você até consegue, mas você tem que ser muito, muito, muito sniper. Tá? Ou. José, você tem uma alternativa. Você pode operar uma ETF, que é o BOVA11.
Lá nele, você consegue comprar R$ 1, R$ 2, você consegue pela mesma técnica. Amanhã, me lembra de mostrar isso. Vou até colocar na apresentação, tá bom? Me lembra amanhã. Jean, fala do BOVA 11, tá? E aí você consegue operar com dinheiro menor. Aula sensacional, show de bola, Augusto. Quem não viu, quem não veio, perdeu. Obrigado, Bachar, excelente ensinamento, show de bola, muito bom, muito bom. Jean, obrigado, show de bola. 100% com você, legal, Genildo. É confiável o SBS? Não. Já tive problemas, Paulo. Jean, obrigado, já deu para esclarecer um pouco mais, legal, pessoal. Seu indicador funciona no celular? Não, no celular não, tá? CM Capital é boa? É boa. CM Capital é boa, só que não tem MetaTrader, tá? Aula top, BOVA 11, Guilherme. BOVA 11. Você foi o melhor que explicou. Você achou? Ah, legal. Obrigado, Eudes. Já baixei MT5, mas não aparece automático as ISOP e gain. Fiz algo de errado? Não, Andréia. Andréia, é o seguinte. Quando aparece as ordens... amanhã eu vou mostrar para vocês, tá bom? Mas o meu indicador colocou automático para mim. Mas você também pode configurar para colocar automático, tá? Parabéns, day trade, dá para fazer todas as ações? Dá para fazer. Principalmente, Gilson, nas mais líquidas, liquidez. O que é liquidez? Que tem volume, tá? Você pega assim, ó, as ações que têm mais liquidez na Bovespa, pega as 5 com mais liquidez. Eu gosto muito da Petrobras, tá bom? 300 melhora? Melhora, Sidney, já fica mais bom. Mais bom não, fica melhor. Putz, desculpa o português, fica melhor sim. Muito boa aula, parabéns, você é o cara, show de bola, obrigado, aula top, sou grato, outra visão. Ah, foi top mesmo, né, galera? Obrigado. Eu tentei fazer do melhor jeito possível para todo mundo entender, galera, tá? Quem não entendeu, fica tranquilo que vai entender, tá? Top, aula muito top, legal. Qual problema você teve na modal? Camila, é assim, pessoal, preste atenção. Ninguém, nenhuma corretora está livre de dar algum problema técnico. Por exemplo, entrei numa operação, travou a plataforma, travou tudo. Fui lá e deu pau e perdi dinheiro, porque travou a plataforma. Na Genial, você chama o cara no WhatsApp e fala, olha, aconteceu isso, e o cara vai lá e resolve para você. Na Modal, esquece, tá? Perdi dinheiro já assim na plataforma. Pedi R$ 4.000 assim lá, tá? Até hoje, ninguém te responde. Para você conversar na Modal, você tem que entrar num chat. Aí tem 30 pessoas na tua frente. E aí, quando o cara te chama, a conexão cai. Tá, galera? Então, assim, o barato sai caro. Jean, você vende robô? Não. Não vendo robô. Vou mostrar os meus robôs, mas eu não vendo. Tá? Não vendo, não. Eu estou ensinando, eu quero ensinar vocês a fazer isso. Eu não quero que vocês dependam de mim, eu quero que vocês aprendam a fazer isso. Paulo, infelizmente amanhã não poderia estar lá. Paulo, precisa estar, Paulo. Participa da aula, Paulo. Jean, MetaTrader e Genial são dois programas diferentes? Sim. MetaTrader, Roberto, é a plataforma que você opera. MetaTrader é isso aqui, ó. Ó. O MetaTrader é esse carinha aqui, ó. Genial. Genial é a corretora que essa plataforma está conectada. Essa plataforma aqui, ó, você pode conectar ela em várias corretoras, tá? A corretora é onde vai ficar o teu dinheiro. E aí ele vai se conectar nessa plataforma, beleza? Só me deu esperança, Jean. Boa, Andréia. Dinâmica, muito show, cara, legal, Marcos, agora vai, botei fé, show, mano, muito bom, excelente professor, legal, show de bola, pô, muito obrigado, pessoal, pô, me animou, hein, galera, vou fazer uma aula melhor ainda amanhã, fiquei animado, hein, galera. MetaTrader tem conta demo? Na Genial não, tá? Na Genial não tem. Mas o que, que eu vou ensinar a vocês? Eu vou ensinar um hackzinho que vocês vão usar o BOVA 11, galera. Amanhã eu vou ensinar vocês. Amanhã eu vou ensinar vocês um hackzinho aqui que é do BOVA 11. Uma coisa bem bacana para vocês que querem operar ações.
Ó, eu vou incluir isso na aula de amanhã, hein, galera? Nem ia falar disso. Eu vou incluir isso para vocês. Vocês que querem comprar ações, mas não sabem muito bem que ações operar. Eu vou ensinar um negócio muito bacana para vocês, que vai servir para vocês começarem, quem tem pouco capital. Enfim, bacana demais amanhã. Eu vou ensinar esse negócio para vocês. Beleza, meu povo? Ó, Bruna, meu modal deu pau, travou, plataforma, perdi 700. É isso aí, Bruna, tá? Ó, galera, por que que eu estou indicando a Genial? Exatamente por causa disso. Custo-benefício é a melhor que tem. Atendimento é a melhor que tem, tá? Vocês vão falar o suporte no WhatsApp. Essa é uma grande diferença, galera, para quem está aqui. Eu sei que tem gente que quer preço mais barato, enfim, mas o barato sai caro, tá, galera? Beleza? Beleza, meu povo? Então, ó, pessoal, obrigado por hoje. Eu já tô com dor de garganta. É amanhã, a gente vai focar nisso e não percam a aula de amanhã. Por favor, pessoal, baixem, leiam o manual, abram a conta e já comecem a estudar. Beleza, galera? Muito obrigado a todos, muito obrigado à participação de todos vocês e até amanhã, pessoal, 8 horas a gente começa. Valeu. Muito obrigado, pessoal. Fui, fui.